dentro do avião. Ó, prometido, pronto, cumpriu minha promessa. Eu dentro do avião, estou embaixo, porque senão eu estou com minha tia aqui, não tô sozinha, eu vou mostrar pra aquele olha. E eu tô no meu... Foca, isso, muito bem, focou. Os cabelos. Então, gente, eu vou encerrar o vídeo só pra mostrar mesmo, então